entre os adolescentes vai mesmo acabar. Mas antes disso, eles passaram a todo vapor pelo Brasil e falaram com exclusividade ao Domingo Espetacular. RBD, Rebelde. Se você nunca ouviu falar deles, pergunte para sua filha ou para o seu vizinho adolescente. Eles com certeza ou conhecem ou são fãs de carteirinha. É mágico. Amor de fã não se explica, ele simplesmente existe. E foi isso que me move a fazer tudo por eles. Fãs que não medem esforços para chegar perto da sensação que vem do México. Rebeldes que mobilizam plateias no mundo inteiro. Olá, eu sou Christopher. Oi, eu sou Maite. Oi, eu sou Christian. Olá, eu sou Alfonso. Oi, eu sou Dulce. Oi, amigos, eu sou Anaí. São esses os responsáveis pelo delírio de jovens fãs em todo o mundo. Foi a partir da novela Rebelde que nasceu o grupo RBD. Na tela, o dia a dia de um grupo de estudantes. As descobertas, as dúvidas, os romances adolescentes. Olá, como estamos, Tê? Tudo bem. Muito bem, muito bom espanhol. Ah, graças. Por que os jovens gostam tanto de vocês? Eles querem ser como vocês? Eles se veem em vocês? Como é isso? Nós seis somos pessoas muito distintas, ou temos personalidades muito diferentes, que os jovens podem ver um espelho, talvez, em nós, não? Que não somos as estrelitas que cantamos, sino que somos seres humanos que nos equivocamos, que lloramos, que reímos, que sonhamos, e eu creo que eles se sentem identificados com essa parte. Na novela, os atores cantores mexicanos deram vida a adolescentes que enfrentavam os dilemas de tantos outros jovens fora da ficção. Uma trama em que as personagens lutavam pelo direito de amar, romper as barreiras sociais e aproveitar a juventude ao máximo. Em qualquer raça, color, religião, todos somos jovens que buscamos amor, que tenemos problemas, que a veces nos sentimos tristes. Da tela para os palcos, o grupo da ficção virou banda na vida real. Com 5 álbuns lançados, o RBD já vendeu 18 milhões de discos. Todo esse sucesso desembarcou no Brasil. E por onde o RBD passou, as filas, os gritos, as homenagens, inclusive pelo corpo, foram provas do carinho dos fãs. Brasil, eu te amo! Brasil, eu te amo! Em São Paulo não foi diferente. Esses adolescentes, muitas vezes acompanhados dos pais, estão aqui há dias acampados na porta do IMB, o palco do show do RBD. Alguns vieram do interior de São Paulo e até de outros estados e não se importam em dormir em barracas, comer de forma improvisada. Todo esse esforço é compensado quando a banda entra em cena. Mãe que é mãe também participa, sem desafinar. Os shows do RBD no Brasil têm apoio da Record Entretenimento. A banda se apresentou em Fortaleza, Porto Alegre, Rio de Janeiro, São Paulo e Brasília. Nosotros estamos muy agradecidos con Brasil. Brasil ha sido un país muy generoso con nosotros. Y bueno, nosotros como mexicanos nos sentimos como en nuestra casa. O nome da atual turnê.
turnê diz muito sobre o futuro da banda. Tour de la Dios, ou turnê do adeus. É isso mesmo. Para a tristeza da multidão de fãs, a banda tem data para deixar o cenário musical. O início de 2009. Pra gente é muito importante dar o nosso adeus pra eles. Nós queremos dizer que foram parte e sempre serão parte da nossa vida. Vocês, todos vocês, são nossos sonhos. Apesar do fim anunciado, os fãs preferem acreditar que esse é só mais um capítulo na carreira do RBD. E como em toda boa trama, eles torcem para que haja uma reviravolta nos últimos instantes dessa história de sucesso. Lo más importante en este mundo es el respeto, la paz y la tolerancia. Y si esos jóvenes simplemente recordar que eso existe, yo creo que RBD nunca se va a terminar.